Esta vista linda, magnífica. Bem, mais uma vez. E mais a minha menina. E literalmente com o mundo a meus pés. Este fresquinho, espetáculo! Aqui temos a vista de Minde. Ainda que o vão do coelho é tudo para aí, é para ali. Espetáculo! Fica a minha menina. A minha aventureira. Aqui a minha menina é uma aventureira como eu, oh! Só pode! Para andar comigo tem que ser aventureira! E agora vocês estavam assim, ah tá, mas é essa moto e tal, aventura, tu andas sempre em Alcatrão e tal, não, oh! Epá, os pneus estão muito cheios, a gaja salta muito! Mas pronto, ela aguenta-se e eu também. Aqui. Na terra. Hã? E aqui esta natureza. Ora, esta natureza, vocês sabem o que é isto? Isto, sabem o que é isto? Hã? Orégãos. Orégãos. E que tal? Hein? O que foi? O que é que tu queres? Agora temos aqui um burro. Olha o burro. Coitado. Também queria dar uma volta de moto. O que foi? O que é? Calma, calma. Calma que já vai. Está bem? Pronto. Calma. É? Nosso burrinho, queres dar uma voltinha de moto? Não? Não sabes? Não sabes andar de moto? Não cabe o capacete nas orelhas? Ah, pois! Pois é, mais uma coisa que a gente descobrimos aqui. É? E a menina, assim, teve logo se pôr aqui para ir tirar uma fotografia. Epá, isto andar com estas gajas não é fácil. Fogo. Ah, uma fotografia ali, tem um coraçãozinho e tal. Tá. Pronto, teve que tirar uma fotografia ao pé do coração. Pronto. Vá, até já.